Fala galera, salve salve, pessoal do concurso virtual, sou eu aqui, Orlando Schibler, trazendo aí uma novidade que nós dissemos aqui ontem, né? Um dia antes, né? Que foi lançado o edital e realmente se concretizou o lançamento do edital do TRE de São Paulo. Tribunal Regional Eleitoral estava tudo já meio que previsto, né? Tava na boca que, eu, que ia sair a prova, ia sair o edital, já tinha a prova marcada, inclusive, né? As datas foram mantidas, mas o edital de fato saiu e saiu com aquelas é, informações que eu já tinha dado e não custa repetir. Teremos vagas para nível médio e para nível superior, ser cargo técnico, cargo analista. A novidade foi a remuneração. Que veio com uma remuneração maior, para vocês terem uma ideia, para o cargo de nível médio gira em torno de 6.700 reais, né? um pouco mais do que isso. E para o nível superior, analista, mais de 10 mil reais, 10.535 reais e alguns centavos. Então a remuneração já vem chamando a atenção, são dezenas de vagas, ou seja, então vale a pena você é, ficar de olho aí tanto para nível médio para nível superior. A banca é FCC. É a Fundação Carlos Chagas, como já também tinha sido definido. O período de inscrição também é o mesmo, eles não alteraram ou seja, entre os dias 12 de setembro e 11 de novembro e definiram também o valor das inscrições, para nível médio R$ reais. E para o nível superior, R$ 85. Reais. Então, é agora é justamente você se preparar, já começar a estudar, evidentemente, desde já. Tem bastante tempo, a prova sendo em, em fevereiro. Tenho certeza que você pode se preparar de forma adequada com um curso, inclusive, que o concurso virtual preparou especialmente para o TRE de São Paulo. Beleza, galera? Bora estudar. Grande abraço, até a próxima!